vocês têm bolinha aí, fica pronto o pai em condições de. O Thiago abrir pode descarregar nele. Descarrega nele. Isso, quem tem bolinha aí, ó, pronto. Pronto o pai em condições dele. Vou esperar na frente. Não, nem eu não sei. Tua mãe? Thiago, vai com o aparelho, Thiago. Você vai lá? Vai, velho, tem 2 tipos aqui. Peraí. Uma bomba aí, nada, deixa uma boa pressão. Cadê o isqueiro? Cadê o isqueiro? Senhores! Ele foi buscar o isqueiro. Espera. Cadê o isqueiro? Você vai vendar? Ixi, Maria, pode chamar esse aqui. Sacanagem. Não, é. O Thiago tá bem, amigo. Ah, não, ele trouxe. Meu Deus, que cabeção. Fernando, não precisa. Ó, vai achar essa aqui do lado da vez? Só que eu fui primeiro o pessoal nada, né? lá, o cachorro me mordeu. Cadê o cachorro? Caraca, esqueci de colocar o negócio aqui dentro. O cachorro tava lá dentro. Ele não almoçou no território inimigo, tomando café. Quem acha que é menino aí? Aê! Quem acha que é menina? Aê! O que será, senhores? O que será, hein? Menino! Segura aqui, lá em cima, segura lá em cima. Aqui, ó. Vamos lá, segura lá em cima. Segura lá em cima. Segura lá em cima. Presta atenção. Mais um integrante! Galera, queria agradecer a todo mundo que teve, as esposas que acompanhou os maridos aí. Pedir para todo mundo, se conseguir manter aí o padrão do jogo. Obrigado por dividir. Não chora não, Thiagão. Dividir esse momento comigo aí. Sei que tem muitos parceiros de trabalho, muitos que estou conhecendo agora, mas quero levar todos aí para frente aí pra gente manter um padrão de amizade grande. Beleza? Obrigado a todos mesmo. Começar Valeu! Palmas!